O projeto ArtSesc apresenta a exposição Carlos Vergara Viajante, Experiências de São Miguel das Missões, em cartaz na Sala Sesc de Exposições em São Luís, Maranhão. Esse convite se estende a todos que querem conhecer não só o trabalho de Vergara, mas como também embarcar nessa viagem que é conhecer a história, a cultura, as experiências estéticas, tanto no olhar de Vergara quanto no olhar de mediação que propõe um roteiro transdisciplinar durante toda a narrativa da exposição. Trabalhar com esse artista é muito interessante porque, por ser um artista nacional, ele carrega muito a nossa identidade. Ele vai buscar explorar entre as mais diversas técnicas, buscando a parte da monotipia, do acrílico em tela, trabalhando também com acrílico reticular. E ele vai falar muito bem sobre diversos pontos e como povos originários se cruzam com os colonizadores e como esse encontro é um encontro do mesmo ponto de um estranhamento, como também de uma singularidade. E a partir disso, né, nesse projeto, ele consegue juntar duas conversas, o território que já estava aqui e o território que está chegando. E aí ele vai falar justamente sobre essas impressões e as marcas deixadas através de um passado que talvez não seja narrado dessa forma nos livros que a gente encontra. Foi muito interessante o processo de montagem, principalmente para eu, como artista iniciante, pegar obras de um artista já renomado, como Carlos Vergara. Suas obras que trabalham monotipia, técnica milenar, converso com algo já mais moderno, como o acrílico lenticular em 3D. Essas obras falam bastante sobre sua viagem no município de São Miguel das Missões, em que olha as ruínas durante as missões jesuíticas e o povo guarani. Nessa obra a gente consegue observar muito bem como é que o artista juntou essas duas narrativas, né? E como ele abordou de uma forma tão sutil que os encontros eles existem para criarem novas possibilidades e novos horizontes. Então, através de uma fotografia que é desmontada para ser remontada de uma outra forma, você consegue ter várias perspectivas dependendo do ponto de visão que você vai ver. Então, isso é o que mais me fascinou nesse trabalho. Esse processo de montagem ele agrega bastante no momento da mediação, pois vai dar esse momento íntimo com a obra para a gente explicar sobre como foi a vivência do artista Carlos Vergara na sua viagem em São Miguel das Missões e perceber a autoria do próprio artista de compor suas monotipias,
de compor seu acrílico lenticular e suas pinturas. Isso reforça muito a vivência do artista e como ele incide em nós, mediadores. O projeto ArtSesc existe desde 1981 e promove a circulação e a produção, formação de públicos para as artes visuais, trabalhando a circulação de exposições pelo Brasil inteiro. Então, são obras históricas, são obras brasileiras, e também é uma proposta educativa também de como mediar todo esse conteúdo para públicos tanto de capitais quanto de interiores pelo país. Já foram diversas exposições que circularam em São Luís, circularam pelo Maranhão, e Carlos Vergara é tão desafiador quanto, porque propõe uma reflexão bem mais ampliada de contexto histórico, contexto artístico, né, que propõe diálogos propositivos, que propõe narrativas, que propõe um pouco da história também das artes visuais para a gente conhecer e se aprofundar um pouco mais. Então, esse roteiro transdisciplinar também que a gente vai apresentar durante todo o processo de mediação, ele busca também perpassar um pouco sobre esse território crítico e histórico da arte brasileira, né? Reconhecer a importância do Carlos Vergara dentro de toda essa história, como também contribuir para que a formação do público, o exercício do olhar, através de obras que trazem técnicas mistas, que traz a monotipia, que traz um olhar ampliado sobre a pintura e também sobre algumas técnicas que se mesclam e podem trazer um pouco de uma ilusão ótica, mas também um sentido mais ampliado de como a gente pode perceber a arte de perto ou um pouquinho também de longe.